Oi, gente, tudo bem com vocês, meus amores? Hoje é o primeiro dia de aula do meu filho autista, gente. Eu vou mostrar um pouquinho para vocês dessa rotina, gente, do dia, do primeiro dia de aula do meu filho, gente. Ele ainda tá dormindo, mas daqui a pouco, gente, eu vou ter que mexer nele, porque já são 10 da manhã e ele não acordou ainda. E eu vou arrumando as coisinhas dele, daqui a pouco ele vai acordar. Aí aqui, gente, eu separei essa roupinha aqui dele. Eu separei uma camisetinha, um shortinho, uma meia, gente, porque ele não usa sapato, porque como ele é autista, ele anda nas pontinhas dos pés, então ele não segura sapato com os pezinhos dele, porque é muito inclinadinho, né? Uma fralda. E aqui, gente, eu separei essa pecinha de roupa, uma cuequinha, um short, uma blusinha e uma fralda para colocar aqui na bolsa. Porque pode ser acontecer de sujar, né? Ainda não comprei, gente, a fardinha dele. E ainda vou ter que ver, gente, pra comprar. Não sei como é que eu vou fazer pra comprar, porque eu já tô sem dinheiro. E Israel não tem muita roupa. Eu já tô pensando como é que vai ser, porque Israel tem muita pouquinha roupa pra vestir. Aí, gente, eu já coloquei aqui, ó, o caderno, a pastinha. Aí eu vou colocar aqui, ó, a pecinha de roupa dele. E aqui, gente, é a merendinha dele. Ainda eu não coloquei. Eu vou colocar por último a merendinha dele, né? Porque pode descongelar a merendinha. E ele, gente, continua ali dormindo, ó. Ainda tá dormindo, ó. E essa é a dificuldade de não botar Israel pra estudar durante a manhã, porque ele não acorda. E ainda tá dormindo ali, ó. Daqui a Ele pouco eu vou acabou de ter que mexer. acordar ali. Eu não vou mostrar ele porque ele tá sem roupa. Tá sem roupa. Mas aí aqui tem uns pratinhos, gente. Eu vou dar uma organizada nesses pratinhos aqui. E daqui a pouco eu já vou dar a comidinha dele, dar banho nele, arrumar ele pra levar pra escolinha. Gente, eu tô muito nervosa. E eu tô assim, sabe, com o coração na mão. Porque é a primeira vez que Israel vai pra escola, né? É o primeiro ano dele. Então, gente, já me deu até dor de barriga. Vocês acreditam nisso? Eu, assim, eu fico imaginando como é que vai ser a reação dele, se realmente ele vai se adaptar nessa escolinha, né? Mas não tem outro jeito, tem que levar, ele tem que procurar se adaptar. Esse momento ia chegar, não tem jeito. E aí eu vou fazendo aí, gente, eu vou mostrando tudinho pra vocês, tá bom? Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change. Uma boa organizada, gente, aqui na pia. Porque se deixar, gente, juntar prato, misericórdia. Fica parecendo que tem 10 dias que não lavou prato. Aí eu já lavei ali os pratinhos ali, já deixei a pia limpa pra não juntar tanto prato. Gente, as horas se passam muito rápido, já são 11 da manhã. E eu peguei Israel aqui, gente, pra dar um banzinho nele logo. Porque as horas se passam muito rápido. E ainda ele vai ter que almoçar, né? Ele não almoçou ainda, né? Então, pra adiantar logo o lado, né? Então, aqui, gente, eu coloquei arroz e um caldinho de feijão pra ele almoçar antes de ir, gente. E fiz um suquinho de laranja também. E ele tomou. Parei, ó, o mingau dele, botei o nome dele, o mingau, um todinho, a água e coloquei aqui, gente, uma bolachinha. Aquelas bolachinhas, gente, esqueci o nome dessas bolachinhas. Só que ele come assim, gente, ele manda abrir, ó. Se tiver ela fechadinha, ele não come. Então, tive que fazer isso já pra lá, ele não tem nenhuma dificuldade, né? Aí aqui, ó, a toalhinha e a escova, gente, eu mudei por essa aqui, ó. Que essa aqui é menorzinha. Aí eu vou colocar tudo aqui dentro da lancheirinha dele. Deixar tudo arrumado. Aí, gente, eu coloquei tudinho aqui. Deu direitinho. Agora eu vou fechar. E ele tá aqui já, gente, ó. Esperando. É. Aí, gente, ele já pegou um ursinho aqui. Eu não sei se eu devo deixar ele levar esse ursinho ou não, já.
Já tá toda arrumada. Ele não usa tênis, gente, porque ele anda na pontinha dos pés. Ele já pegou esse ursinho aqui, eu não sei se eu vou deixar ele levar. Eu não sei como é que vai ser, né? Mas vai dar tudo certo. Os meus filhos mais velhos também vão pra escola. Primeiro dia de aulas deles também. Bruno, fala aqui com as pessoas, Bruno. Oi, gente. Se inscreve no canal da minha mãe aí. Ativa o sininho aí, deixa o like aí, tá? Pro canal dela crescer. E é isso aí. Tem que ir pra escola, tem que estudar, né, pai? Tem que estudar. Muito bem. Deus abençoe lá na escola, viu? Tchau. Tchau, mamãe. Lauro, é? É, tá bom. Já botou o nome nele? Tá meio cansadinho também, gente. Bora, mamãe. Eu acho que eu vou levar ele mais no braço, porque ele também tá meio cansado. Né, Rafa? Tá cansado? Bora? Gente, acabei de chegar lá da escolinha e deixei ele lá, gente. Daqui a pouco eu vou ligar pra diretora pra ver se tá tudo ok, pra professora, pra ver se tá tudo ok, né? E, gente do céu, eu tô com o coração na mão, mas eu tenho fé que vai dar tudo certo, sabe? E, meu Deus do céu, porta abriu sozinha. Acho que foi o vento. E vai dar tudo certo, gente. Aí eu vou aproveitar aqui pra organizar algumas coisinhas aqui em casa. Aproveitar o tempo que ele tá na escola, né, gente? Pelo menos eu vou tentar. E aí, gente, eu vou tentar, né? Porque, assim, eu tô com pensamento lá na escola, né? Tô com pensamento... Tô em casa, mas tô com pensamento lá na escola. E o coração apertado, gente. Mas, assim, eu espero que dê tudo certo, que ele se adapte na escola. Assim, eu nunca ouvi falar em nada em relação à escola, mas mesmo assim a gente tem que ficar atenta, né, sobre essas coisas, porque lidar com a criança autista não é a mesma coisa. E, gente, vai dar tudo certo, com fé em Deus, né? Com fé em Deus vai dar tudo certo. Tô com o coração na mão aqui, tô chorando por dentro, sabe, gente? Acho que toda mãe sabe o que é. Assim, a gente, quando se tem uma criança autista, a gente quer botar eles assim dentro de uma bolha, né? Como se fala minha irmã. A gente quer botar eles dentro de uma bolha pra somente a gente cuidar e proteger, né? Mas eu sabia que esse dia ia chegar, eu tinha noção que esse dia ia chegar e que eu ia ter, e eu tenho que enfrentar, né? Eu costumo, gente, eu sou muito chorona também, mas tem momentos que eu prefiro engolir o choro e ser forte, né? Então, gente, eu vou organizando algumas coisinhas aqui, até dar o horário de pegar ele na escola, depois tomar um banho e pegar ele na escola, gente. Que agora eu vou pegar ele umas 5 horas da tarde e os meus filhos mais velhos chegam na base de 5 horas, 5 e meia da tarde também. Tá bom? E eu vou mostrando aí pra vocês o que eu vou fazendo, eu vou mostrando pra vocês, tá bom? Então, gente, eu tô sentindo muita falta de Israel. Eu já chorei bastante aqui, porque é o primeiro dia que eu fico sem ele aqui em casa. Eu fico preocupada também. Gente, fico muito preocupada. Fiz de tudo pra não chorar, né, gente? Pra ser forte, mas... Meu Deus, como é difícil, né? Eu sou muito acostumada com ele em casa, gente, então... Essa tarde aqui tá sendo meio difícil pra mim. Eu já chorei bastante, sentindo falta dele. E ao mesmo tempo vinha preocupação de saber como é que ele tá lá. Se tá tudo bem. Se ele deu alguma crise ou não. Se ele tá sentindo a minha falta, como eu tô sentindo agora, sabe? Que é muito difícil. Mas, assim, gente, meu Deus do céu, como é difícil. Eu sabia que ia ser difícil, mas não dessa forma, assim, que ia ser tão difícil. Eu liguei na estante pra diretora e ela falou que tá tudo bem, mas mesmo assim, né, a gente fica com o coração apertado. Ai, meu Deus, que sensação, meu pai. Sensação ruim, sabe, gente?
e pensar como é que ele tá, se estão cuidando direitinho, se, sabe, se ele fez xixi direitinho, se ele pediu, se ele tá com fome. Eu acho que é até normal, né? Mas assim, é, foi a tarde toda chorando, gente. Já vai dar 4 horas da tarde. Daqui a pouco dá 5 horas, né? E eu vou lá pegar ele, gente. Gente, eu já vou lá na escolinha pra pegar Israel. E já daqui a pouco dá 5 horas da tarde, eu vou lá pegar Israel. Vocês que estão chegando agora, gente, aqui no canal, já se inscreve aí, já dá like, gente. Como é que vocês acharam do vídeo? Ativa as notificações pra não perder nenhum vídeo meu, tá bom? E eu vou lá, gente, pegar Israel, porque já deu 5 horas da tarde. E lá solta 5 e meia, mais ou menos. E aí eu vou andando devagarzinho, eu chego lá. Tá bom, gente? Eu vou mostrar aí tudo pra vocês. Então, gente, quer tirar? Já peguei Israel, ele ganhou o pirulito. Mostra o pirulito que você ganhou na sala de aula, que a tia deu, ó. Já ganhou o pirulito, não foi? Como foi seu dia de aula? Você vai dizer em casa? É castilhar. Deixa mamãe aqui, já me fez tirar o pirulito. E chegar em casa ele vai me dizer como foi o primeiro dia de aula dele. Gente, eu vou voltar a pé, porque eu tô sem dinheiro do Uber, né, hoje. E eu vou levando ele andando, gente. Onde tiver sombra, eu coloco ele no chão. E onde não tiver sombra, eu levo ele no braço. Mãe. Foi. Olha que legal. A tia aqui deu, foi? Uhum. Foi? Que legal. E aí eu vou mostrar pra você. Rael, como foi a escolinha? Meu filho gostou da escolinha? Gostou? Você fez o que lá na escolinha? Seu primeiro dia, você fez o quê? Gostou? Você lanchou lá? Lanchou? Você brincou? Brincou? Brincou de quê? Não. Você brincou com os coleguinhas? Não. Não? Você fez o dever? Não. Com lápis? Não. Não? Não. Você tá cansado? Tá não. Tá não? Tudo ele disse tá não. Você gostou da tia? Ali, oh. Olha, ele pegou, foi o gel do cabelo dos meninos aqui. Você gostou da tia? Gostou? Não quer conversa não, gente. Ele tá bem cansado. Eu vou dar um mingauzinho dele. Com certeza ele vai dormir.